Hello baby, ya mi kira pass, kuta jura sempre com mi buna casa. Nós somos um dos festas musicais, esse grande músico, volta da marcha. Também informei tudo, sabe, notícia, um entrevistado nesse programa que nós juntamos. Dessa vez, direção de rádio Gandalf, programa Info Music, ETC, S15. É um dos músicos de Cabo Sara, músicos de nova geração, que estão fazendo um bom trabalho. Apesar de sinta na capital Bissau. Mas junto conosco, daqui a um bocado, na de carreira, melhor. Tudo dificuldades que eles têm enfrentado nessa carreira. Ou estive de perto desse músico Cabo Sara, S15. Não vou fazer música na pílula por volta da marcha. Isso na luz, a sua técnica está na direita, embora e atrás auxiliar os programas. Na período por volta da Mas, Clube Burril Love. Muito boa tarde, prazer imenso de receber nesse caso rádio. Confirmou aí a presença. Boa tarde para todos os ouvintes, para todos os fãs desse 15 na topo, marido de Galo Sofia. Está de bom. E a busca é a Cura Palma, na sua rádio Gandalf. Na programa Info Music, esse programa e de voz. Está de tudo. Vou estar apto e pronto. Para receber e ainda para responder qualquer que seja a questão. Para tudo. Para tu solta, vai ter música, líder. Vou estar pronto. Já pronto, né? Pois. Tanto diversão, nós temos sempre diversão entre Miquel, TikTok, música, TikTok, questões mesmo. Lança e responde, hein? A boca está na casa e eu estou convidado com esse grande desafio, esse grande diversão. Rapidamente. Me vou na casa, na menina essa puta pega banho atrás, baby lembra. Nome próprio de músico. Nome próprio de música. Nome próprio. É. Sadu. Sadu. Sadu Diallo. Sadu Diallo, buka contena com Sadu Diallo. Boa se como notícia, com S15. S15, já. E que é S15? Que é S15? E principalmente a mim, sempre antes de conhecer de perto, até preciso saber como a voz e um agrupamento. Que tem o nome de S15, é um projeto. Nunca está levando sempre, nunca está mais na boca, um alguém só, que S15. Vim na ponta, com o tempo, com a chancunça lida com música, não sei como S15, é um alguém individual. E onde é que esse 15 sai? O que é esse 15? Eu disse uma letra S e depois um número. Um número é 12 números. É 12 números, sim. Bom, esse 15 é um curso com cara dela nunca ainda. É um curso com tela pessoal. E sempre, para tudo que acompanha na entrevista, está tudo raro. Só quando convite na álbum, então já o sonho musical vai já mais longe. E neste momento de maquete, uma música, duas, o que me se revela? O que significa esse 15? Mas por que revela onde que esse 15 sai? A você que tirar ou é chamou na inquérito? A missão que tirar. A você que tirar. Se encaixar no 2014, na escola Caetano, que é isto, amigo de minha brother, Eddie Wilson, Eddie, tipo, e designer mesmo, da Paraga. E agora, tipo, não Paraga. Não falar de como, ok, a mim tem, a partir de hoje, tipo, minha nome, estar esse 15. Estar esse 15, encantador. Estar esse 15. Mas é o que você já canta? Sim. Estar esse 15. Nome verdadeiro, Sadu Diallo. E o mundo musical tem S15. O caso de falar ali, não tem dúvida que é do Mr. Bacibel. Tanto visto também na casa, Mr. Bacibel, mas embora eu falo no Guaral, quando eu tirar o álbum. Pá, o sonho mais também riba, para Deus dar o mais. A maioria das mulheres está pensando, tipo S15, que é esse Sadu? Ah. Que 15 que é? Mas nada. Isso é nada com o Sadu? Nada. A boca está na casa, o CBG é verdadeiro nome desse músico. Chama S15 Músico Nova Geração, de região de Gabo. Está fazendo um trabalho. E reside atualmente na capital. Eu estou convidado lá depois de ver bons vídeos muito bonitos que as músicos estão a fazer na mundo musical. Melhor, grande músico S15, contando como é que nome surge. Que contando melhor, e falei agora só quando que começa a tirar álbum no mercado. Para sonho ser mais longe. E nós estamos também um dos fãs musicais. E calando com o S15 começa a cantar. Eu comecei a cantar em 2015, num grupo atrás de dinheiro. Fala pra bola que esse 15 fala com uma coisa, como você canta? Era essa pensa tipo, esse 15, Sário e coisa canta 2015, mas até nada, velho. E tem nada, velho? Nada. Ah, ou como ensina pra gente ser, velho? Ainda. Mas pensa com... Com o tempo? Com o tempo, é assim. E em 2015, como você canta? Com quanto faz músicas? Atual. Oh! Não tem agora, porque não tem... Parece... Nove músicas. No meu grupo, no meu grupo já canta. O caso é que o curso é cantar no grupo? Sim. Vou buscar individual. Que curso é aquilo que se passa? Distância. Distância. Distância para ali, escuro, estudo, assim.
Kata pelo tempo, ele vai pensar outro certo. Mas grupo capaíca nunca fica pelo final. Internato. E esse 15, quando que você entra na capital de São Bissau? 2015. 2015, eu começou a cantar para entrar na capital de São Bissau. Outra razão, visita familiar ou tanta paz? Ou estudo que levou lá? Estudo que levou lá. Estudo. Esse 15 estudante. Juga bola, ya no do. Baby, tudo calma, ya no do. Discoteca, ba. Ya no do. Na escola. Ya no do. Juga bola, ya no do. Baby, tudo calma, ya no do. Sofia, Sofia, Sofia. Essa vez eu vi vídeo muito bonito. Segundo informação, esse vídeo próprio também está produzido para o mesmo S15 que está rodando ninguém. Isso significa talento cheio na mão na cabeça que músicos de Austrália têm. Pouco mês que botam, né? Mas sim, você faz um trabalho brilhante. Ideal, não. Mas Deus abençoe a boa trabalho. Pode ser um mais. Fica o bebê ou cantar. Quando vai lá? Igual que era. Qualquer um. E que sempre trata nada desse moço que faz aquele vídeo? E que sempre trata aquilo ou faz o soca? Não, faz o soca. E que? E minha amiga, minha mãe, não está apoiando tio. Faz ele puxa. Tu sabe? Filipino. Sofia Canabenta, Sofia, ei, Sofia. Sofia Canabenta, Sofia, Sofia, Sofia. Essa é um vídeo muito bonito. Onde é que a parte de Bissau que é trazado? Eu faço uma coisa, na minha mãe, na minha mãe, eu faço parte de fazer, na minha mãe, eu faço parte de fazer, na minha mãe. Mas ela veio nos fazer música aí na banco, na taco, tudo, e por favor. E faz esses 15 livros de música com estudo? E cada canzonato? E qual que é o momento de inspiração de esses 15? Qualquer momento. Qual que é o momento? Nem negócio por música. Vai para andar já. Qualquer momento. Qualquer. S15 na top. Mas olha, se me tudo se grita de perto de as grandes músicas, S15. Mete-se um som e chama Casa de Padia. Estudo e grandes vídeos. Não é que fácil. Diz um exemplo concreto, desde então, um exemplo de crianças, assim, suma, que o trabalho que cabeça, o boi cabeça. Yeah, como é que ideia surgiu de trabalhar esse vídeo assim? Ok, minha ideia é bem como própria, na música própria. Que trata, já, tipo, era bem, dando, porque eu soube aquele tempo, bem passa mal, bem ganha, boca seguindo, por encontro, uma coisa para lembrar. Ele fica na fala tipo, fica lembra de bom. Puta anda para na casa de pai, ele ia ser a fura fura. Fura fura, sai, curi curi. Na para. Agora você vai lembrar aquele jogo. Uma boca passa. Se acabou e caramba, o marco ele. Agora você não passa. É, Nadia, é outro monstro, não que outro. Yeah, outro King Mas. É, se nome Elma. Elma. Yeah. Esta. Ele disse o Antula. Este trabalho que nada fácil com vocês. E canta que nada fácil. Se não pensa rapidamente em papéis que você vive, Guiné-Bissau. Muitas vezes, empresário que te apoia, dentes talentos, uma bolsa, para produzir amanhã, porque você vai apresentar a bandeira de Cabral. E como é que esse 15 anda e grava se músicas? Ou tem um empresário que te apoia? Ou tem outra profissão que lhe traz dinheiro? Bem. Eu faço. Ou vira vida tanto cura para estudo assim? Eu vou indo para a escola, eu faço esse vídeo. Yeah. Ainda ganho, só tipo. Cobrar horas, não? Só alguns que te apoiam? Sim, amigos. Ou tem um manager? Fala mais. Ainda tem um manager, meu colega meu. Que me fuder. Baby, yo. Baby, yo. Minha mami, dimmi. Baby, yo. Baby, yo. Baby, yo. Oh, baby, yo, dimmi. Baby, yo. Baby, yo. Baby, yo. Minha mami, dimmi. E chama simplesmente S15 na programa Info Music, a drama na produção. Pequeno de um bairro no sábado, caliente. Fala América tem. Não, não, América tem. Se você tem a brora, você não tem América. Se uma própria, você não chega. Não tem a América. Talento magre. Não tem, não tem a brora, lá. Esse 15, a boa relação com alguns músicos? Iribo. Iribo. Vou chamar alguns. Que fãs tocava assim? Tudo não tem nada. Como se chama nada? Como se chama tudo? Não, tudo. Tudo. Músicos, tudo.
Tanto legal, você sabe disso? Tudo. Eu tenho relação com culturas internacionais. O que está fazendo? Mas eu sei como você atualmente, o mundo está próximo, através de colaboração, tecnologia avançada. Não sei se você tem relação com culturas, o mundo fala. Não tem alguns. Nome? Alguns. Tudo para ter a fala. Como para nobres, tipo, de Gâmbia. Com um brother, com uma própria pessoa na América. E tem um nome para ter fazer. Entendeu? Só alguns. Funciona na Galícia, né? Você chama a América de... Esse 15 de corpo e alma na programa Inform Music. Não pega ali na quatro paredes, ok? Vou que está na casa, continua, continua, fica ligado. Ah, porque esse 15 gostaria de fazer. Qual que é o outro jogo que está realizando, além de música? Um momento livre. Na coisa só com a própria, de tecnologia, de montar cartaz, vídeo. E também, só daí, significa que vou me se ter conhecimento mais nessa área. Não muito mesmo. E um dia eu tenho que interrogar com alguns músicos também. E aí, assim. Ele nossa nova Sofia, essa música que sai, que roda diferentes palcos, diferentes rádios, diferentes discotecas. Sofia, não é desbocado, não é desbocado. E eu te digo o nome, Sofia, esse caso, Sofia. Ah, Sofia, Sofia. Sofia. Sofia, Sofia. Sofia, Sofia, Sofia de Siquese. Sofia de Siquese. Marido de Galo, Sofia. Homem de Sofia. Desde que Siquese na canta, agora dizem quantos shows? Era ano passado, quando era um concerto na HBC. Yang kali ya kolenten, ambil si ibu ini juga sih udah sungguh udah jelas. Dikabing foil ke dokumen sih dikit ada ejun tangan di kompor dengan udah mau ready pas. Ya. Ii bawa pas langsung konsul. Konsul. Ma perlu di bu so abu so partikular. Bu pas beramanga di konflitis di bu kolekes. Simpatis. Este 15 manga de músicos atualmente que na canta é com sabor de aventura. Você outro está fazendo playback na festivais de escolas, outro está fazendo na discoteca. Um dia você participa na festival, lá com o treino, outro fazendo playback. Não. Nunca tinha fazer playback. Bulanda só? Nunca tinha fazer um balco, nunca passa modelo, nunca fazer playback. Budonas, grandes. E você tem alguns músicos? Não. Na família. A pouco isso aí, por nada? Por nada. Só na parte de no papéis, quando você sai na canta. E esse 15 que sofreu aquilo passou nunca. E para falar como vou cantar, às vezes eu torno a cantar e bandido, outro que sabe, foram paras. Bom, aquilo é tudo música para passar, aquilo é como para. Nem isso. Nem isso. E pouco alguém para passar. Você sofreu aquilo passou um bocado? Já, sofreu. Um dia grande falou como disse o carreiro? Já. É falou disso? Isso era para nem isso, mas. O tempo. É bem rapaz. Depende, hoje é uma boa evolução. Já. E significa, eu me sinto como que está na gasta tempo para passar. Muito bem. Mas é que baixa para braços, pai, se a gente não conhece barulho. Uma banda nova. Música, bom, e coisa que é assim. Está dentro do coração, é isso mesmo. Está mal. O sonho mais grande na música é que? Para ser músico internacional. Músico internacional. 95-640-73-73, 95-640-73-73. Esse é o número da rádio, para ligar também, tem uma boa ideia, brilhante, né, pai? Esse grande músico, Zé Rapaz, novo, que está fazendo um bom trabalho. Se fosse uma televisão boa, não se brilha, e tem a cor normal, formulada, eu uso sempre o branco, camisola branco, e chamo simplesmente esse 15, a altura normal. Esse filho de Gabs Arnett, sabe o diálogo, assim que se não é próprio. O mundo musical disse, esse 15, eu vou recarregar agora, como se eu for no vídeo da rua. Nós temos tempo de residir na capital, bichando aqui na cidade, não lida mais com música. 95-640-73-73 ou 96-MTN-608-46-46. Liga parado, disse um pouquinho de pipa brilhante. E isso passa a semana na época de chuva, chuva vai permitir e cancelar. E eu faço grande preparativo, tudo que usa, e significa que faço um gasto. E hoje aquela mãe, como eu sinto dentro do coração, como sendo música. E foi um dor, nem a nós que está a produzir programas de juventude. Especial a boa. E foi com o meu próprio, um bocado. Para ver como é o destino de Deus. E com a minha culpa, e com a culpa dele. E coisa que vem de lá.
Nem nunca por Itália. Mas novembro, ainda realiza, inshallah. Novembro, ainda realiza? 26 de novembro. 26 de novembro, esse é o novo data, como marca? Novo data. Aquele show que estava na organizada? Mais suportar com a diferença de jeans. Agora, no cartaz, está lá. Da banca garante, banda privada, que ganha 107. Faz tudo eles que dão vida para que show vai tentar ser uma realidade. O público liga para 95-640-73-73. A boca está na casa, uma companhia de grande educação. Mensagem cruzadora, melhor para esse grande talento que nós temos ali, diante. Esses de nós, qualquer um na representação deles, não precisa estar bem. Alô, ouvinte na casa? Alô, Biaku? Livas Classe. Livas Classe, grande músico. Ok, o irmão Nobole, companhia de luta. Ok, não, não. Liga. E como agora, vai? Já sabia, não vou. Como é que não vai? Era para fazer força para não conseguir. Já, muito obrigado. Igualmente, bro. Já, muito bem. Força, mano. Não sei eu. Esse kit, né, Livros clássicos, mano. A você? É que tá negando o tour, e você é aquele preparativo de aquele seu comaina e tem também um grande empregador. Tu no lado preparativo, este 15, e diferentes redes sociais. E você tem a esperança também, as próximas, por aí, marca novembro, ainda tem mesmo a cara. Inshallah. Se tudo der certo, ainda mantém mesmo. Ainda mantém mesmo. Show me love, baby. É assim que se faz em inglês. Como é que é? Assim que sim, mostra amor. Amor. O fácil ou é parte o recibo sobre escrever ou fosse língua inglesa? Como é que se serve? Eu digo que eu ganho só na escola. Ganho só na escola. Eu digo assim. Mas como a boa, para o pensamento típico, hoje como se você disse que é a palavra, show me love, de inglês, um pulli, e não é como também na música, como é que se diz? Ou alguém conseguiu que fizesse? Não, não, ninguém que conseguiu. A mim sou de língua. A boca se interessa agora, nós temos a Rádio Ganda, o programa chama Infor Music. Músico que está na entrevista, ele chama S15, sabe já o S15? A boca na entrevista, ele chama sempre a Dramani, Bandema. É da Gucontene na Banco Ipabó. Cabia Bubari, baby, ó. Já luta de tudo dia, Ipabó. Baby yo, baby yo, baby yo, oh baby yo, ding me. Baby yo, baby yo, baby yo, nya mami nya. Adran Algrón, este quien se nombre o Adran? Ya, de Egumo Gor. Mani, Egumo Gor. Adiós, Egumo Gor. Ya, que chica, entonces, pero por si fuera así. Ya, muy tarde ya. Ya, pero fuerza, fuerza. Mami, dimmi, baby yo, baby yo, baby yo, oh baby yo, dimmi, baby yo, baby yo. Azul, allo. Hello, boa tarde, boa tarde, vossa menina. Prazer, o que tinha partido onde? Olá, é na Sambatata. S15, não viu? A ti mensagem, por exemplo, horas que tem na barata. Minha cara, boa tarde. Já, boa tarde. Olá, boa tarde. Já, muito obrigado. Obrigado. No barati no baju bijambarong no tanada na para mi kubo. Se quinze fans que anos seta pan da mais pistões. Chuba telefone é mais. Mais um alô. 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 Uau, não perdi contacto que é 20. Sim. Para exemplo, o que é minha partida onde? Buba na Algodão. Sem, sem Buba. Já, Ninho. Não sabe, não vou agora, como é que você? Não,
Allora io rimane adesso. Ya, molto obrigado, bro. Ya, anos. Grande. Como que esse 15 estava? Primeira vez que subi na palco, pode manga de Ujus Cruz. Esse 15 que é a fanta ainda, né? Como que você entende? Eu não sei, como o próprio Cusa... Esse 15 trava ainda mais, hein? Alô? Sim. E a boa? Cali, a parte de rei? Levanta, sim, Cali, grande esse 15, não viu? Cali, levanta. Ayo kena balap pun, ikut sini. Ikut mana? Ya, fish. Ya, betul betul. Ya, insya Allah ini. Ya. Apa sih ni? Kamu harus kasih dia pal. Lesi, rumah propi, kita sedang kampuri propi, spiga. Sedang terima ya, macam tu nak subi lorong terima ya, ikut studi kan. Jadi nak pergi besi kini kan. Ini saya kini dua virus. Kita pergi nak kalpar, kita ini. Najma. Sama. Oh, kita nak pergi mana dan zaman. Ia zaman kita beri. Najma, sangka sera. Aduh, jadi kini zaman. Macam tu saya kira. Sorry berapa? Macam mana berapa? Sorry berapa kan? Macam tu kira kini zaman. Mana? Ya. Macam mana lu? Matahari pada zaman berikutnya pada zaman. Alfa partir de? Indah. Sing alfa sih kini nabi ukal kiri pelan pelan skuter apa yang alfa? Yang ini nabi? Ya mohon. Sing, insya Allah nabi. Ya. Nui tahu dia. Nui tahu dia, ya mas. Alfa mau kumbia dulu, miss di November, okay? Okay, okay, okay. Dan masih. Garas. Ini yang buat tu. Mereka slash. Ainda. Nunggu kan? Nunggu kan? Nunggu kan? Khusus sindera ya, bahasa sindera. Ah, kalian bisa di situ sekarang. Tuh, lo bisa kita yang di sini. Kalau gitu tidak mau. Makutan. Kena bibir dulu. Nunggu jam. Ia si kinsi, qualquer orang sedar bahawa tinggal dengan kita, apresiasi, tinggal dengan kita masih, kita tentu kopi, semua minta kopi acil. Abang kasi tinggal dengan kita dengan kita musik apa? Tanto musik di or di fora or di, kita tahu musik kita dengan. Tengah tengah. Unik kau yang kita dengan. Ia si kinsi. Ia si kinsi. Kita bersama lagi. Kita sepiro kau bersama. Makan. Kita dengan. Stumu jisabi bunya miguzo. Baby I'm real. Oh. Kira pas ku terjura bah sempri kaza kue. Ya mi yo, oh wow wow wow. Awan ti ban sonyo mago si sana tempuri kaza. Una linea, allo. Ya, sin gomes. Ya, grande Dios. Alele, gracias. Muito bem, gome na abuele, esse 15. Ya, mana? Insya Allah kita bawa rumah kita nampak. Ya, ya. Obrigado, até a segunda. Grande vitória de casa rádio. Uma mensagem brilhante que eu tenho para a rapaz. Mais um, não entendo mais. É um ouvinte. Alô? Sim, não é verdade. Boa tarde, por exemplo, aqui na parte de onde? Sim, mas cara, como é que eu me sugerirá de um cantante chegar aqui lado? Ah, é dia 10, não é dia 10. Esse 15 não é o meu, mano. Ah, ok. É, tá, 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 t
Final desse programa, desde melhor, desde entrevista. Então, Dramânico, S15 na programa Info Music, Rádio Uganda, centro de cidade de Gambo, Rua Armazém de Banana, bairro de Lebanda. Esse programa é criado para a direção de rádio, tudo finais de semana, programa para objetivo para a cultura na região. Tissiu, entrevista, tissiu, biografias, não, tissiu, informação que está na roda, de quantos cantos do grupo? Na zona do aeroporto. E como é que surge esse desafio para embarcar nessa? Tinha filho de uma prova, Dunda, tipo, e tá cantando. Dinardo hoje, era o tempo papel ali falando que tem um problema para o público, vou fazer cenas lá. Vou solicitar e da até de música, um parte que apoia. E música, né? Dinardo hoje, obrigado. Ok, obrigado, minha mãe. Embora me enganche, se não. E nós estamos notando uma música, uma música que canta love, amor. Esse 15 que faz rap, sim. O mata só lá canta, yeah, normal, sim, daqui estilo. Yeah, nem isso. E pedi governantes rap, rápido, sim. E esse estilo? Esse estilo. Esse como gosta? Gosto. Como você de cantar? Cara. De rap, yeah. Gosto mesmo. Mas agora está fazendo crítica. Nunca está fazendo isso. Também de cenas lá, não é fácil. Que como que é? Um fã de estilo afrobeat, um fã de coisa com uma cinta dentro do outro, com uma cinta. Esse pequeno jogo aí entre Lina, programa Informe. Para tudo, meus fãs, para tudo, meus brothers, para tudo, meus amigos que está. Que acreditam em mim. Para eu continuar a seguir. Em breve, esse 15 notícias de hoje no Ventário. Abro sempre, me faz lá na casa, até me assim, quando o músico não sai, pode tirar de fica aqui em voz, já sabe? Dá, não. Ok, embora me. Um corte pra boca. Yeah, yeah, tá. Quando vês que cobau, que o céu que falou para acabar comigo, mas abençoa a mim, para viabo é só a mim que cuide. Puta pega banha atrás e nada, buna lembra de que casa de palha. Agradecida, está muito contente. Não, não voz, não voz de direção de rádio. E você não tem carreira que nada fácil, sempre tem força, coragem. E você ultrapassa tudo obstáculos. Para Deus abençoar você na sua carreira, você não faz um trabalho brilhante. Disse povo gabuense, disse povo guineense, mensagem de paz, mensagem de amor. As coisas que está passando entre nós, vida cotidiana. As ideias nova. E com pouco meio, pouco até nada, mas sim você não faz um trabalho. Obrigado. Representando sempre a bandeira de Cabral. Força! Obrigado, obrigado pelo convite, pelo programa, Impro Music, para tudo, meu brother, de casa, minha brother que encheu do grande vale. Fechando a câmera, mano. Minha brother de casa, Soul Beach United, Adres da Fera, é nós família. Esse 15 Natal, minha casa tá sabendo me está com o bom. Baby, yo, cabeça tá dancing, está num judi bom. Oh, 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 oh. Deus disse o povo fosse parte de minha vida.